foi. Olha, ele pende a carreta todinha. A carreta empena todinha, o novo eixo. Tu é doido? É força, mas eu acho que empenha o carro demais, pô. Aí era pra ser dois carros. Quer viajar junto, né? É, pô. Trabalhar junto. Olha a parte de cima, a parte de gás. Pegou no chão, tá bom, né? Aqui, né? É. O perfil.